Boa tarde a todos. Eu sou Diego Andrade e, em nome da União Brasileira para a Qualidade, UBQ, agradeço sua participação e dou início ao nosso workshop de mapeamento de processos. Este evento é uma realização do Grupo de Estudo de Sistema de Gestão Integrado da UBQ. Vamos iniciar passando algumas informações importantes para o bom andamento dos trabalhos e, em seguida, a nossa programação. Peço que todos mantenham seu áudio e câmera desabilitados. Somente o áudio e a câmera dos palestrantes devem estar ativos. Durante todo o evento, o chat estará aberto. Você pode enviar seu comentário e pergunta a qualquer momento. O time da UBQ consolidará as perguntas e me enviará para que sejam direcionados aos palestrantes no momento das perguntas. Estamos iniciando com essa abertura e posterior apresentação da UBQ, seguida pela palestra tema do evento, que será mapeamento de processo. E posteriormente já daremos início à palestra do case da GeoSol, seguida da palestra do case da Localiza Labs. Finalizadas as apresentações, iniciaremos a rodada de 15 minutos de perguntas aos palestrantes. Perguntas essas que foram enviadas por você via chat. No final das perguntas, o time da UBQ realizará o sorteio do passaporte do Grande Encontro 2021 entre os inscritos. Caso o sorteado não esteja online, novos sorteios serão realizados até contemplar um participante online. Finalizando o evento, teremos o nosso momento de network, onde convidaremos todos que quiserem abrir o seu áudio e câmera a ficarem à vontade para interagir juntamente com os palestrantes. Neste início, convido todos a conhecer um pouco da UBQ, que é uma entidade que, desde 1982, promove e difunde a qualidade no Brasil. Com abrangência nacional, possui título de utilidade pública, mais de 3 mil associados e é uma referência na difusão das melhores práticas de gestão. A UBQ atua por meio da articulação institucional, parceria, estratégias e ações que promovam a capacitação pessoal e profissional, o intercâmbio de experiências e debates em temas relacionados à qualidade. Este workshop é um exemplo claro desta atuação. Conhecimento, benchmark, relacionamento, parceria e reconhecimento, esta é a forma UBQ de atuar. Uma atuação direcionada da UBQ na troca e debate do conhecimento são os grupos de estudos, formados por profissionais das diversas organizações associadas. Atualmente, temos atividade os seguintes grupos de estudo: Sistema de Gestão Integrada, que é o grupo que está promovendo este evento, o de Gestão de Segurança Operacional, o de Melhoria Contínua e CCQ, o de Lean Manufacturing, o de Lean Saúde, Qualidade e Competitividade no Triângulo Mineiro e o Núcleo de Estudos Avançados em Educação. Caso haja um tema relevante, qualquer associado pode propor a criação de um grupo para debate e troca de conhecimento sobre este tema relevante. Vamos agora conhecer um pouco do grupo de estudo do Sistema de Gestão Integrada. Seu objetivo é compartilhar casos de sucesso na implementação de sistemas de gestão, bem como materiais que auxiliam o desenvolvimento dos grupos internos nas organizações participantes. Em 2021, o grupo elegeu quatro macro-temas a serem discutidos amplamente: gestão integrada de auditorias, mapeamento de processos, gestão de riscos operacionais e desdobramentos e metas. Com participantes de 25 organizações, o grupo possui uma tríade de coordenadores. Junto comigo estão na coordenação o Paulo Leite e a Terezinha Ribeiro. Essas são as 25 organizações participantes do grupo de Sistema de Gestão Integrada da UBQ. Aqui também estão os nossos associados patrocinadores: a Anglo América, CBMM, CEMIG, Gerdau, Petrobras, Usiminas e Vale. Se você ainda não faz parte dessa rede de qualidade, seja um associado pessoa física ou jurídica da UBQ. Entre em contato com o time da UBQ através de um desses canais, que todas as orientações para que você tenha acesso a esta rede de qualidade UBQ serão fornecidas pela nossa equipe. Bem, eu acredito que já conseguiu conhecer um pouquinho da UBQ. Então, vamos iniciar com as nossas apresentações. Eu sou Diego Andrade, sou o tutor e representante da UBQ neste workshop. Segue um breve resumo profissional, mas de qualquer forma, se eu puder contribuir ou fazer trocas profissionais com vocês, fique à vontade para direcionar a câmera do seu celular para o QR Code para me conectar diretamente no LinkedIn. Ok? Então, vamos lá, vamos dar início então às palestras do evento de workshop de mapeamento dos processos. Eu convido o profissional Lincoln Freire para conduzir a palestra tema do evento. O Lincoln é um administrador com ampla especialização em gestão pela qualidade e recursos humanos, profissional com ampla experiência multinacional de grande porte, gerenciando equipes e projetos na área de gestão de pessoas,
gestão pela qualidade e estratégia, administrativo e projetos de transformação e inovação, vivência em ambiente industrial, corporativo e TI, na aplicação de metodologias e ferramentas de gestão e implementação e avaliação de modelos normativos ISO e de excelência de gestão. Atua no UBQ como voluntário no grupo de estudos Sistema de Gestão Integrado. Se você quer se conectar ao link, direcione também a sua câmera do seu celular no QR Code e conecte-se ao link no LinkedIn. Lincoln, eu passo o comando para você. Excelente apresentação. Obrigado, Diego. A minha tela já está sendo projetada? Sim, Lincoln. Estamos Obrigado. vendo. Bom, boa tarde a todos. É um prazer enorme estar aqui no workshop Mapeamento de Processos, junto com o BQ. E o objetivo da minha palestra é apresentar de forma conceitual o mapeamento de processos, mostrando principalmente a sua importância na estratégia, no alcance de resultados das organizações. Travou um pouquinho aqui. Só um momentinho que travou a minha apresentação. Eu vou compartilhar novamente. Podemos prosseguir, Diego? Tá ok agora? Segundo slide. Para mim ainda não está projetando, Olímpio. Estou aguardando aqui, tá? A tela está preta. Você que passou. Parece que eu estou com duas apresentações. Nico, você quer que eu projete para você? Por favor, Valéria. Tá tudo. Na hora que você ouvir, você me fala que tá vendo, tá? Já dá para ver, já. Dá para ver? Sim. Bom, mas eu não tô vendo a minha apresentação. Não, dá para ver a da Valéria. Sim. Entra no Teams. Entra na... Fica com o Teams aberto. Eu tô com ele aberto. Nossa. Bom, para a gente não perder muito tempo, vocês estão conseguem me ver e estão vendo a projeção da Valéria, correto? Sim. Isso. Correto. Tá. Então, Valéria, então nesse segundo slide, a gente quer trazer a visão do mapeamento de processos como parte da estratégia do negócio. Então, toda organização... ela tem a sua razão de ser fundamentada na entrega de valor para a sociedade, né? Então, ela vai definir a sua estratégia de diferenciação, seja ela baixo custo, liderança em produto, uma aproximação mais próxima, mais perto com o cliente, né? E então, ela vai definir como é que ela vai se estruturar para isso, criando o seu modelo de negócio. Então, ela vai descrever uma lógica de operação que vai definir atividades essenciais, parceiros, né? Quais parcerias estratégicas serão feitas, como é que vai ser os relacionamentos com todas as partes interessadas, especialmente com o seu cliente, né? A visão de gestão de pessoas, gestão de caixa, enfim. E tudo isso ela vai fazer via processos, né? Então, precisam ser estruturados, gerenciados esses processos de forma que essa organização ela agregue valor.
Então, a gente traz o conceito aqui da gestão para o processo como um elo para executar a estratégia e o modelo de negócio. Ok? Bom, Valéria, pode passar o próximo slide, por favor? E, então, a gente traz aqui o conceito de processo, né? Baseado na ISO 9001, que é o foco de estudo do nosso grupo de trabalho, e onde esse conjunto de atividades interrelacionadas ou interativas vão utilizar-se de entradas, né? Para entregar um resultado. Esse resultado, então, num processo de transformação, gera-se um resultado pretendido e, obviamente, vão sair algumas saídas, né, seja tanto internamente para a organização e quanto externamente também. Tá? Esse conceito de valor que a gente trouxe no slide anterior, né, Hemmer e Champ, agregam também na definição de processo esse conceito de valor. Né? Então, tem que gerar valor um grupo específico de clientes. Tá? E aqui essa figura, ela mostra um conceito de processo, uma visão mais estanque, mas é importante que a gente traga, então, dentro de uma gestão, né, de um sistema de gestão, o um conjunto de processos. Né? São interdependentes, né? Muitas vezes a saída de um processo é a entrada para um outro processo. Né? Então, essa abordagem por processos, essa organização, de forma que nas saídas a gente consiga medir, mensurar, né, requisitos de desempenho desse processo são fundamentais, tá certo? Bom, Valéria, pode passar para o próximo slide, por favor? Bom, nesse slide, existem diversas formas de implementar o mapeamento de processos, tá? A gente quis trazer aqui de uma visão mais macro da organização, tá? E onde geralmente se tem três tipos de processos, né? Os processos principais, ou core business, são aqueles processos que estão realmente ligados diretamente à geração de valor para o cliente. Tá? E para que eles performem, né, positivamente, de forma satisfatória, a gente tem processos de apoio. Né? O nome já diz que vai apoiar, servir a esses processos principais e a estratégia da empresa. E tem uma terceira classificação de processos que a gente chama de gestão, que são processos que vão captar requisitos de diretrizes do ambiente externo, ou seja, eles estão muito ligados e antenados como que essa organização, dentro daquele mercado, dentro daquela visão maior, ela impacta e é impactada, né? Então, a gente percebe hoje, a gente ouve muito falar em gestão da sustentabilidade, da diversidade, né? Então, são temas que, às vezes, não estão no seu core business, né? Mas para que você consiga performar e executar, tem que estar muito atento a essas questões. Então, esses processos são responsáveis por trazer informações, diretrizes, né? Demandas do mercado externo, né? Para que a organização, de uma forma como um todo, aplique internamente, né? E faça fluir melhor, né? Tanto a execução do seu core business. Tá? Valéria, pode passar, por favor. Então, assim, dentro dessa visão aí da cadeia de valor, cadeia de processo, né? Então, qual que é o objetivo aqui? Uma das formas da gente fazer esse mapeamento é partir de uma visão do todo até uma visão mais operacional. Então, aqui a gente pegou um exemplo, né, de um processo de gestão, planejamento estratégico, né, que nós estamos chamando aqui no nível zero, de macroprocesso. E o seu desdobramento, o seu mapeamento, ele pode ser definido em processos, né? Então, no caso aqui, existem alguns processos, desde a formulação da estratégia, né, até a sua revisão e aprendizado. E dentro da formulação, ainda se subdivide em alguns subprocessos, né? Pelo exemplo aqui, a gente percebe sim, subprocessos. E depois desses subprocessos, você começa a definir o seu fluxo de atividade, tá? E aí é uma outra ferramenta que se pode utilizar, que é um fluxograma, né? Mostrando a sequência, né, o interrelacionamento dessas atividades. E aí, nesse fluxo de atividades, já começa a perceber, já fica mais fácil e claro de perceber atividades críticas, aquelas que realmente vão impactar as saídas daquele processo que está sendo mapeado ou discutido, né?
E aí define-se, então, o nível até de padronização, usando talvez até o 5W2H, definindo, então, né, o que é feito, quem faz, como é feito, quando é feito, né, até o custo desse processo. Então, o objetivo dessa forma de se desdobrar, né, de mapear os processos, é ter uma visão do todo, ligada a uma coisa maior, estratégica, por exemplo, mas que forma que você vai desdobrando para chegar até no nível que você consiga executar essa rotina no seu dia a dia. Ok? Valéria, passa, por favor, próximo slide. Bom, e outra forma de mapeamento é a ferramenta CIPOC, tá? Então, o objetivo dela é definir entradas e saídas de um processo. Então, vocês percebam que é uma figura, é uma ferramenta visual, simples e objetiva. No exemplo dado aqui, nós partimos da atividade de recebimento da nota fiscal até o seu pagamento da nota fiscal. Então, voltando ao conceito de processo, que é um conjunto de atividades, né? Então, a atividade de receber nota fiscal até pagar a nota fiscal, esse processo podemos chamar aqui de pagamento da nota fiscal, e ao ser mapeado, observa-se quais são as entradas desse processo, né? Então, ligado à atividade de receber nota fiscal, você tem a nota fiscal, informações de cadastro, e quem fornece essa informação, né? Por outro lado, qual que é a saída? Né, do receber a nota fiscal? É a nota fiscal recebida, né? E quem que é o cliente, né? Quem recebe aquilo ali? Para quem a gente está fazendo aquela atividade? A área comercial. Então, esse processo de entradas e saídas, na hora que a gente começa a escrever e desenhar, o processo fica mais claro de ser entendido, né? Então, é uma ferramenta muito simples de aplicação. Próximo slide, por favor. E dentro desse planejamento de processo, a gente está trazendo aqui a figura do PDCA, de um sistema de gestão da qualidade, né, à base da ISO 9001, onde tem entradas, né, e a gente vai chamar atenção para algumas delas. Então, qualquer ferramenta que vai ser usada, ou quando você for mapear um processo ou revisitá-lo, a importância de se olhar para o contexto da organização, ou seja, aquelas informações externas, né? Tecnologia, legislação, por exemplo, internas, cultura, competência técnica da equipe, enfim, para você incorporar, então, na fase de planejamento, né? Obviamente, é importante identificar as necessidades, expectativas das partes interessadas, de acordo com aquele processo especificamente, né? E é importante não só identificar, mas ter um sistema de gestão para isso, né? Eu identifico quem são essas partes, como é que eu analiso as informações e priorizo, né, quais eu vou trabalhar, e depois como é que vai ser o monitoramento disso, tá? E a ISO também já traz uma versão mais nova dela, a questão da gestão de riscos, né, a mentalidade de riscos, né, ou um processo de que se evite, né, ou minimize, né, resultados indesejados de um processo, né, e como é que você faz aquilo, né, identificar os riscos, não só os riscos também, mas as oportunidades que advêm dali, para que você não seja pego de surpresa, né, com o resultado que vai comprometer as saídas, né, do processo como um todo, né. Então, assim, são mais inputs que devem ser olhados, de forma que a gente consiga, então, ter a satisfação do cliente, resultados do sistema como um todo, né, e a alcançar a conformidade de produtos e serviços que a gente pretende, né, tá entregando aí para a sociedade. Próximo slide, por favor. Um ponto importante aqui, uma vez então identificadas essas necessidades, essas expectativas, ou seja, qual que é o desempenho que aquele processo tem que gerar, é importante traduzir essas necessidades, né, em requisitos de desempenho, tá? Então, a ideia aqui é pegar necessidade, ou seja, a voz do cliente, né? O que esse cliente está dizendo para a empresa. No caso aqui, muito simples, de um processo de serviço, receber na data prevista. Transformar na linguagem da empresa, trazer para dentro da empresa, né? E aí a gente define o requisito técnico, né, a ser entregue, que é cumprir o prazo de pagamento especificado.
E aí sim, né, a gente consegue, então, incluir na linguagem do processo, né, que vai gerar esse resultado, o indicador. Então, é um processo, aqui é um processo muito simples, né, de recebimento de informação, mas quando a gente começa a trabalhar produtos, né, processos mais técnicos, essa identificação do requisito, a linguagem da empresa, ela é fundamental para que a gente meça aquilo que precisa ser medido, né? Não correr o risco de sair da necessidade e partir diretamente para o indicador, tá? Então, esse é um passo importante. A gente vê muito mais em processos industriais, tecnológicos, né? Mas, enfim, de uma forma geral, serve também para todos os tipos de serviço, né? E esses indicadores, eles têm que medir alguma coisa. Então, as dimensões, né, de eficácia, né? Está fazendo a coisa certa, né? Então, e indicadores também de eficiência, né? Ou seja, está fazendo a coisa certa, mas com produtividade, com otimização de recursos. Então, é importante nesse momento também olhar-se para essas dimensões dos indicadores e, é claro, de acordo com a saída daquele processo, você vai, né, ressaltar ou enfatizar um ou outro, né? Obviamente, você não, é muito difícil você ter esses 6 indicadores prioritários num processo especificamente, né? O próximo, por favor. Bom, o que a gente queria trazer com esse slide da melhoria contínua dos processos, né, e até fazendo o link com a que a gente acabou de falar de indicadores, é o alinhamento, né, da medição da performance do processo com o KPI de negócio. Né? A gente começou a falar da cadeia de valor, vai desdobrando, chegar até na rotina, gera processo, meça esses processos com indicadores de processo, mas eu quero melhorá-los. Mas por que que eu quero melhorá-los? Então, é importante a gente fazer o link com KPIs de negócio, né? Voltando lá àquela cadeia maior, e ali a gente percebe, então, qual o processo que necessita de uma melhoria, uma priorização, né? E aí a gente vai trabalhar com o velho e bom PDCA, né? E aí a gente trouxe, então, aqui o ciclo de vida de processo do Business Process Model, muito difundido aí no mercado, né, que é um PDCA, que na sua fase P, né, de planejar, né, o planejamento, né, desse processo novo, ou revisitar um processo existente, você então vai analisá-lo com base em indicadores, informações, estratégias, né, e vai definir então o nível de ajuste, né, de aderência que ele está com o que é esperado, né, e projetar um novo, que seria o desenhar o novo processo. Então, toda essa fase de planejamento, análise e desenho desse ciclo é o planejamento, né? Então, feito isso, você vai, então, implementar essa melhoria, né? E, de acordo com essa melhoria, uma melhoria contínua, uma transformação mais radical, vai ser necessário até um processo de gestão da mudança, né? Para que tudo ocorra conforme planejado. Essa aí é a fase, então, do D. E uma fase de verificação, né? Monitorar e controlar, né? De acordo com os objetivos que você planejou. Para aí sim, então, fazer o processo, o loop, né, do fechar o loop com refinamento, melhorias, enfim. Então, é um processo contínuo, que é muito importante, né, porque às vezes a gente mapeia e define o processo e esquece, né? Não, a todo momento a gente tem que estar refletindo, né, vendo essa aderência do processo atual com aquilo, né, que está acontecendo, né? Bom, o próximo slide, por favor, Valéria. Então, finalizando aqui, né, buscando uma conclusão, a gente destacou 3 pontos, que é justamente a importância, né, do mapeamento de processo, né, o entendimento desses processos, né, no nível que é condizente e coerente com o tamanho da empresa, com os recursos que ela tem, mas é fundamental que isso é uma base para você melhorar, né, processos, estar aderente cada vez mais aos objetivos aí estratégicos da organização. Por um lado, o mundo é dinâmico, as coisas estão acontecendo a todo momento, né? Então, a capacidade da empresa em adaptar, né, o processo e responder agilmente alguma mudança, seja ela interna ou seja até do mercado externo, é fundamental, né? Essa velocidade, essa agilidade é muito importante. E por último, e não menos importante, né, a gente que vem de uma área de gestão de pessoas, é o destaque da importância, né, do comprometimento da liderança, né, e de ter um time muito engajado, envolvido nisso aí, né? Então, assim,
de forma que se construa, né, uma cultura de gestão para o processo, de melhorias de processos, né, visando os resultados da organização. Então, são aspectos importantes que a gente tem que estar a todo momento aí, antenados, né, e checando isso aí, né, para que a gente tenha aí realmente que o mapeamento de processo ele agregue valor no dia a dia das organizações. Bom, último slide, Valéria. Eu queria agradecer a todos aí, a atenção de todos, né? O meu muito obrigado ao BQ, em especial à Valéria, que tem sido uma grande incentivadora para mim. Ao Diego, tive a oportunidade de conhecê-lo nesse trabalho, pelo apoio incondicional, Diego, muito obrigado. Dizer à Lucimara, né, e à Tabita, que vão apresentar os cases agora, né? Foi muito bacana construir isso junto com elas, né? Meu muito obrigado. E eu retorno a palavra para o Diego. Obrigado, Lincoln. Obrigado pela palestra, pelo compartilhamento de conhecimento. Só relembrando, acho que eu não finalizei. O Lincoln é o coordenador do evento, né? Toda essa estruturação é tudo produto do trabalho do Lincoln. Parabéns, Lincoln. Muito obrigado, viu? Agora eu gostaria de ver também a teoria na prática, né, pessoal? Então, para isso, eu vou convidar a profissional Lucimara para apresentar o case de mapeamento de processos da GeoSol. A Lucimara, ela é coordenadora do Sistema Integrado de Gestão da GeoSol Geologia e Sondagens. Ela é graduada em Engenharia de Agrimensura, pós-graduada em Engenharia da Qualidade em Gestão Integrada, possui ampla vivência em implantação e manutenção de sistema de gestão no mercados de eletrificação, óleo e gás e mineração, conquistadas em 16 anos de experiência. Na qualidade, atua como assessoria na realização de planejamentos estratégicos, gestão de indicadores, gestão de riscos e rotinas e suporta aos processos do SGQ, desenvolvendo soluções e projetos para melhorias, sempre na busca por resultados audaciosos e satisfação dos clientes. Se você quer se conectar à Lucimara, direcione também a sua câmera no QR Code e conecte a Lucimara no LinkedIn. Lucimar, eu passo o comando para você para que você possa conduzir a sua apresentação e o seu case da GeoSol. Boa tarde, pessoal. Primeiramente, eu quero agradecer ao BQ pela oportunidade. É um prazer estar aqui com vocês. Nós vamos apresentar o case da GeoSol para mapeamento de processo. Agradeço também ao Diego e o Lincoln, de uma vez, pela oportunidade de ter trabalhado com vocês nesse projeto aqui, nesse trabalho, nesse workshop. Lincoln, parabéns pela apresentação. Muito detalhada, bem explicativa, tenho certeza que foi muito produtiva aí para todo mundo, tá? Então, vamos lá, gente. Eu trabalho na GeoSol, como o Diego disse, então eu vou passar um vídeo institucional para que vocês conheçam um pouco melhor do nosso negócio, tá? Então, eu vou dar início aqui, só um minuto, que eu preciso pegar o controle sobre. Só um minutinho. Eu vou passar o vídeo. Se vocês não estiverem ouvindo, por favor, alguém sinaliza, tá? O que será o futuro? Casas conectadas na internet, objetos com inteligência artificial e ser humano interagindo com este novo mundo. Robôs humanos, órgãos produzidos em impressora 3D e distâncias regionais e geográficas cada vez menores. Para que tudo isso aconteça, vem o trabalho da mineração. A sociedade depende cada vez mais do que vem da terra através dos recursos minerais e não apenas do que vira alimento. Nossos minerais se transformam em saúde, bem-estar, conforto, praticidade, cultura, lazer e novas tecnologias. Está no que traz a vida e no que cuida dela. A mineração está em tudo, no que encanta e no que emociona. Desde 1953, a GeoSol se dedica a pesquisar, através de sondagem, os recursos naturais que se transformam em matéria-prima essenciais à existência dos seres vivos e sempre busca a inovação como aliada.
com excelência, a empresa mantém zelo e cuidado com seus empregados, com as comunidades às quais se relaciona e com o mercado em geral, de forma transparente, segura e fomentando a sustentabilidade. Assim trabalhamos com o mínimo de impacto e a máxima eficiência. Com sede em Belo Horizonte, atuamos dentro e fora do Brasil. Somos pessoas trabalhando para melhorar a vida de outras pessoas. O equilíbrio perfeito entre tecnologia de ponta e a sensibilidade humana. Somos especialistas em sondagens, não importa em quais condições geológicas. Com processos específicos e equipamentos customizados ou produzidos pela própria Geosol, conquistamos elevadas taxas de produtividade e recuperação. A sondagem diamantada da Geosol é destaque mundial em minério de ferro. Para obtenção de testemunhos para ensaios de beneficiamento e metalúrgica, a Geosol oferece a sondagem diamantada de largo diâmetro. O Air Core e o Screw Core são técnicas desenvolvidas pela Geosol para sondagem de bauxita sem uso de fluido de perfuração. Os métodos Rotary e Down the Hole são ideais para perfuração de poços de água subterrânea e rebaixamento de lençol freático. Também possuímos sondas portáteis para programas de sondagem em áreas remotas. O Slim Drilling permite a prospecção de petróleo e gás natural com recuperação de testemunhas. Com a sondagem geotécnica e overcore, realizamos estudos de maciços rochosos e barragens. Além disso, contamos com sondagem diamantada subterrânea, sondagem de circulação reversa e serviços de perfilagem, que oferecem medidas de trajetórias de furos, orientação de testemunhos e perfilagem geofísica. Nosso compromisso não está apenas com a qualidade do trabalho. Também investimos nas transformações sociais das comunidades em que atuamos. Incentivamos o desenvolvimento local. E com muito carinho, preservamos a história da mineralogia brasileira. A mineração nunca para de trabalhar para que o mundo não pare de evoluir. Se no futuro tudo vai ser diferente, uma coisa a gente tem certeza de que não vai mudar: a nossa presença na vida das pessoas. Geosol, expandindo fronteiras minerais. Então, gente, a gente quis passar esse vídeo justamente para que vocês consigam entender um pouco do nosso negócio e se localizarem aí na apresentação dos próximos slides, tá? Então, eu vou apresentar aqui. Então, a Geosol, ela usou para mapear os processos aqui, os processos principais nossos aqui, foi a metodologia Tartaruga. É uma metodologia, conforme mostrado no slide, né, que mapeia, né, os recursos, as pessoas, né, os stakeholders, indicadores, as entradas e saídas dos processos. Porém, o que eu vou apresentar para vocês não tem essa carinha da tartaruga, tá? Mas porque a gente acabou gerando aí uma metodologia própria, com base na parte da tartaruga, na metodologia da tartaruga, CIPOC e algumas outras metodologias. Nós dividimos, né, a construção do mapeamento de processo, do novo mapeamento de processo da Geosol, né, em três partes. Primeiro, uma parte estratégica, depois uma parte tática e uma parte operacional. Nós vamos detalhar elas direitinho para vocês agora. A parte estratégica, né, foi quando foram consolidados os processos imprescindíveis para o sistema de gestão da qualidade da Geosol. Isso é revisado, né, isso é oficializado dentro do planejamento estratégico da empresa. Nesse momento são levantadas, né, as entradas importantes para a Geosol, para as nossas atividades, fim, e definido também saídas que são necessárias. Então, no planejamento estratégico, são definidas aí os objetivos estratégicos, então está tudo ligado ao que foi definido pela diretoria. Então, nessa parte estratégica, ficaram definidos quais são os processos principais, né? Aqui em vermelho, considerando comercial,
planejamento e sondagem comercial, porque acreditamos, né, que é a porta de entrada dos serviços, dos contratos, planejamento, considerando sempre insumos, pessoas e equipamentos, e o coração da empresa, que é a sondagem, né, tanto para pesquisa mineral quanto para poços, né, para rebaixamento de poços. Foram mapeados também, nesse momento, todos os processos de apoio, né, que dão sustentação para os principais, considerando sempre uma visão 360, cada um consegue ver a importância do outro. Então, assim, independente de ser um processo principal ou um processo de apoio, cada um tem a sua importância, e a falta, né, de cada um, de qualquer um deles, impacta, né, no resultado final esperado. Então, a visão como se fosse um quebra-cabeça mesmo, e montar o quebra-cabeça sem uma peça não tem a mesma graça do que completar ele inteiro. Então, cada um com sua importância. Nesse momento foram mapeadas as entradas, né? Considerando aqui requisitos legais, considerando requisitos do cliente, os contratos, especificações técnicas, anexos contratuais, de segurança do trabalho, meio ambiente, qualidade, entra tudo aqui dentro de requisitos de cliente. Como entrada também, nós temos vários requisitos internos, e entrada também, necessidades e expectativas de partes interessadas, e saídas, né, a gente precisa do cliente satisfeito, a gente precisa, né, do funcionário consciente, seguro, trabalhando, e a gente precisa também dar retorno aos acionistas, né, sempre, e garantir, né, a visão, o direcionamento estratégico da empresa, onde a empresa quer chegar, garantir que a gente vai estar mantendo isso. E isso aqui tudo sendo apoiado pela alta direção, né, e pelo sistema integrado de gestão em resultados, né? Então, o sistema atua aqui como uma assessoria para os demais processos. Tá? Então, dentro da parte estratégica, a gente destacou aqui que após esse trabalho, a gente viu que o SGQ foi colocado como assessoria para busca de melhores resultados, conforme a gente falou, né? Então, a potencialização da importância dos processos que estão na linha de frente. Então, o tempo todo a gente considera o coração da empresa, né? A sondagem, todos nós trabalhando para a sondagem. Processos considerados como peças imprescindíveis para a montagem final do quebra-cabeça. Então, isso aí foram os destaques aí na parte estratégica do mapeamento. No mapeamento de processo da empresa. Quando a gente passou para o tático, a gente entendia o seguinte: está mapeado, mas então a gente precisa agora entrar no detalhe da interação entre esses processos, da importância de cada um deles. Então, nesse momento tático, a gente colocou a liderança como responsável pelas informações. Essa liderança definiu, estruturou, monitorou e presta contas em relação aos indicadores de processo. Material, a gente, depois desse trabalho com o tático, a gente consolidou um material completo com informações importantes para um relacionamento empático entre os clientes internos. E uma análise de processo, essa análise de processo, ela permite entender o ciclo PDCA por todos os integrantes dos times que compõem os processos, né? Começo, meio e fim. Esse segundo trabalho gerou esse documento. Então, entre processos e subprocessos foram 21. Então, nós temos 21 desses documentos, onde vocês não vão conseguir enxergar direito, mas onde a gente, nessas bolinhas vermelhas, a gente mapeou fornecedores internos. Então, quem entrega informações, quem dá entrada para o processo trabalhar. A gente mapeou entradas, né, para cada um dos processos ou subprocesso. Definimos quais são as atividades, né, reconhecemos quais são as atividades que são executadas pelos processos, os clientes daqueles processos, ou seja, para quem eles entregam e o que eles entregam, né, as saídas de cada um dos processos. Nesse contexto, e para alinhar aí a nova visão da norma ISO 9001 da 2015, a gente também mapeou os riscos de cada um desses processos, né, visando que o que a gente precisa se precaver quanto ao que pode acontecer de errado para a gente garantir os resultados, e mapeamos também indicadores para cada um desses processos. Esses indicadores, eles nos permitem uma rotina de gestão,
né, em conjunto, né, a gente monitora esses indicadores, esses resultados, esse desempenho de forma conjunta. Como destaque nessa parte tática, a gente considerou informações que precisam ser monitoradas já ficam disponíveis, então isso aqui pode ser revisado? Pode ser revisado, porém a gente tem isso consolidado e é isso aí que é monitorado dentro do sistema de gestão da qualidade. O material ele é já consolidado e completo para treinamento de novos empregados, então para uma visão geral dos processos, isso já serve como um treinamento de novos empregados. Roteiro definidos para auditorias e alinhamento de linguagens e objetivos. Então, esse mapeamento do processo, né, dentro do geral, ele é um resumo daquele processo. É claro, dentro dessas atividades aqui, a gente tem uma série de procedimentos, a gente tem uma série de registros que saem disso aqui, porém, o resumo, né, de forma geral, é isso. A gente coloca isso aqui em quadrinhos de gestão, né? Então, esses aí foram os destaques. Por fim, na parte operacional, o que a gente faz? A gente faz de tudo para alinhar informação entre todos os empregados, sejam eles da linha de frente, né, dentro da sondagem, ou administrativos, norte e sul. É, então, onde que o empregado está, eles possuem essas informações através de gestão à vista, através de DDS, de treinamentos, de comunicados, as ferramentas de comunicação que a gente tem disponíveis. E também a gente possui eventos, aqui uma foto representando um dos eventos, com o intuito de alinhar informação para todos os empregados. Hoje a Geosol, sem ser o grupo, né, a gente tem um grupo, mas a Geosol tem 2 mil funcionários. Então, a gente tem aqui um momento mensal que chama TID, onde a gente faz uma transmissão como essa que a gente está fazendo aqui, só que pelo YouTube, para os 2 mil funcionários. Eles marcam presença através de QR Code e a gente consegue, né, levar a mesma mensagem, a mesma informação para todos os empregados. E isso a gente conseguiu, né, trazer aí uma equipe consciente e empenhada em relação, né, às interações de processo, em relação ao que precisa ser feito dentro de cada processo. E sempre com aquela visão empática de que se o outro não conseguir o resultado dele, para mim não dá. A gente precisa, então, que todos consigam os seus resultados. Certo, gente? E, então, eu quero agradecer a oportunidade. Eu vou passar a palavra para o Diego novamente. E agradecer a Valéria também pelo apoio, pelo convite, o próprio grupo do sistema de gestão, que a gente sabe que esse momento aqui de interação entre as empresas que ajuda a gente a ter uma visão melhor e a crescer. Obrigada, gente. Com você, Diego. Simara, muito obrigado, viu, por seu compartilhamento, a sua experiência da Geosol. Esse caso prático é muito rico para todos que estão participando do evento, né? Dessa forma que a gente consegue compartilhar e agregar as nossas experiências. Muito obrigado mesmo. Agora, eu convido a profissional Tabita para apresentar o case de mapeamento de processos da Localiza Labs. A Tabita, ela é Product Owner da Localiza Labs, é especialista em gerenciamento de processos de negócio e Agile Coach pela PUC Minas, com pós-MBA em consultoria e mudança organizacional, com conhecimento em gerenciamento ágil de projetos, métodos tradicionais e metodologias ágeis, certificada em Safe Agilis, profissional com experiência em melhoria de processos de negócio e desenvolvimento de produtos digitais, focados em resolver problemas dos clientes e da empresa, para que a organização alcance a estratégia definida e sua visão. Se você quer se conectar à Tabita, utilize o QR Code e conecte com a Tabita no LinkedIn. Tabita, o controle é seu, estamos aguardando o compartilhamento de sua experiência com a Localiza. Olá, pessoal, boa tarde. Vou compartilhar aqui com vocês, né, a minha apresentação. Vou estar carregando aqui. Estão todos vendo?
Sim, tá mesmo. Sim, Tabita, sim. Ótimo. Pessoal, então vamos lá, né? Eu vou falar, né, sobre o mapeamento de processos em um contexto ágil, né? Então, como entender e priorizar o que realmente a gente precisa fazer para gerar valor com essa iniciativa, né? Então, quando a gente fala aí de agilidade, né? Agilidade, ela tem menos a ver com velocidade e mais a ver com inteligência, né? Fazer a coisa certa, no tempo certo e de forma a gerar valor, né? Muitas vezes a gente confunde agilidade com rapidez. E não é isso, né? Então, deixa eu só voltar aqui para o módulo. Quando a gente fala em agilidade, a gente não pode confundir com velocidade, né? Sim, fazer a coisa certa no tempo certo, de forma inteligente e gerar valor continuamente. E como é que a gente faz isso, né? Ser ágil. Ele é um processo de contínuo aprendizado, né? A gente nunca vai ser ágil, né? Fazer a coisa certa no tempo certo, gerando valor sempre, né? A gente vai aprendendo a ter essa forma de pensar de forma a sempre estar gerando valor, né? E como é que a gente consegue colocar isso em prática? Amando o problema e não a solução. Por quê? Amar o problema é o que nos permite inovar. E é o que a gente quer trazer, né? Assim, a inovação, o novo, né? Tá sempre aprimorando aquilo que a gente já tem dentro das nossas organizações, né? E aí, falando um pouco sobre inovação aí, né? E até mesmo automação de processos, né? Não há nada tão inútil quanto fazer eficientemente aquilo que não deveria ser feito. Então, assim, é uma coisa que a gente tem que tomar muito cuidado, né? Às vezes fica parecendo aí que automatizar o processo é uma bala de prata, né? Então, assim, você vai resolver o meu problema aqui, automatizando meu processo e pronto, né? E pode ser que não, pode ser que a gente está automatizando uma coisa ali que na verdade não deveria nem estar sendo feita. Então a gente precisa ter essa visão crítica, né? O que a gente está automatizando aqui é para ajudar, né, a área de negócio, nosso cliente, talvez a fazer o que ele efetivamente precisa fazer de fato, né? E onde que entra o processo nisso tudo? Conhecendo o processo é o que nos permite chegar no problema. E assim, né, pensando aí, né, no lugar que eu tô, né, de product owner, né, de ser a dona do produto ali, né, existem duas formas, né, de a gente conceber produtos: pensando na solução e pensando no problema, né? E por que que a gente mapeia o processo? A gente tem que ter domínio, né, do que a gente está fazendo ali, da área de negócio que a gente está atendendo, da causa raiz daquele problema. E esse mapeamento de processo, ele auxilia a gente, né, nessas funções, né, de compreender o negócio, de entender, né, e levar esse entendimento para o nosso time, né, para quem efetivamente vai colocar ali a mão no código, e também, né, para documentar a situação atual, porque depois a gente tem que mostrar o valor gerado, né? Então, olha assim, o processo estava dessa forma e agora está assim. A gente enxugou toda uma etapa, então a gente ganhou mais tempo e mais produtividade, né, nessa etapa aqui, né? É uma forma até visual de mostrar isso. Mas uma coisa que a gente tem que ter muito na cabeça: o mapeamento de processo, ele não é um fim em si mesmo. Ele tem que ajudar a gente a ter a visibilidade, né, do que está acontecendo, para gerar valor para o nosso cliente, né? Para permitir que o nosso cliente ele consiga realizar o job to be done. O que que é isso? É o trabalho que deve ser feito. Alguém clicou aqui. Então, existem, né, algumas formas de gerar valor, né? Adicionar valor ao que já existe, inovar, né, para criar algo novo. E gerar valor só é possível quando a gente conhece a fundo o que a gente está fazendo, né? Então, a gente precisa entender, né, aonde que está acontecendo o problema, né? O Gemba, como falou Lin, né? E lá onde o problema está acontecendo, para aí sim pensar numa possível solução. E aí, entrando aqui, né, no nosso case, o meu primeiro desafio, né, aqui dentro da Localize, e é engraçado que eu participei. Já fui parte, né, de outras empresas também. E normalmente as empresas, né, quando a gente entra, e isso eu acho que é nosso mesmo, ser humano, né, a gente evita de trazer o problema, né, a gente já quer trazer a solução. E aí, com isso, é engraçado que as pessoas falam assim, né: ah, qual que é o problema que você está tendo? Ah, o problema é que eu não tenho sistema, o problema é que eu não tenho aplicativo, o problema é que eu não tenho uma ferramenta. Mas isso não é um problema, né? O problema é assim: olha, eu estou perdendo produtividade aqui, eu não estou conseguindo atender meu cliente, eu não estou dando transparência no meu processo. Isso é realmente um problema, né? E aí, quando eu entrei na Localiza, né, meu primeiro desafio foi assim: Tabita, a gente tem um problema aqui, a gente não é integrado com o nosso fornecedor.
Aí eu pensei assim, tá, mas por que que a gente quer integrar com o nosso fornecedor, né? Isso aí é uma solução, não é um problema, né? Então eu preciso entender qual que é o problema para eu ver se com essa integração que a área de negócio está querendo fazer, a gente vai solucionar o problema correto. E aí, com isso, né, a gente precisa entender, né, e desenhar o processo, porque esse desenho até ajuda a gente a ver a lógica ali, né, da forma que as coisas estão acontecendo. E por que que isso é prioridade, né? Porque você pensa aí, as organizações, elas têm um budget, né? Assim, elas não têm dinheiro, assim, né? Tem alguns investimentos, né, específicos que precisam ser feitos. Por que que esse projeto em específico foi priorizado? Conversar com as pessoas envolvidas, né? Com os stakeholders, né? Entender todo mundo que está envolvido ali naquele processo. E entender essas necessidades, né, a fundo. E conversar com quem efetivamente está envolvido naquele problema, né? Então, com isso, eu fui lá, né, entender quem que eram os envolvidos, então nós tínhamos a área de negócio ali que fazia gestão desses pedidos, né? Então, assim, vinham os pedidos para a nossa área de negócio, a gente fazia gestão, né, dessa carteira de pedidos, e a gente falava assim, fornecedor, fala com a gente quando que o produto do cliente vai estar pronto, porque a gente vai devolver lá para o nosso cliente. E aí, a gente ia lá, mandava, né, um arquivo para o fornecedor, e aí isso voltava e a gente alimentava esse stakeholder final. Esse stakeholder final que passava a informação para o nosso cliente. Então, nós éramos, na verdade, uma área meio, né? Não era área fim, não era área que conversava diretamente com o nosso cliente. Isso é importante a gente entender também, né? Nós somos uma área primária, ali a gente tem contato direto com o nosso cliente ou não? Nós somos uma área meio. A gente dá suporte para quem vai conversar efetivamente com o nosso cliente. E aí a gente fez um mapeamento de processos, né? Eu usei o Bizage para fazer, mas eu não vou mostrar esse mapeamento aqui, né, para vocês agora. Na verdade, eu trouxe uma versão que ela é mais simplificada e facilita aí no entendimento desse processo. Então, na Localiza, né, a gente ia lá e gerava, né, os pedidos atualizados. E aí esses pedidos atualizados, a gente gerava um arquivo Excel, né, o famoso Excel aí, com os pedidos por cada fornecedor. Então, são 15 fornecedores, a gente ia lá e falava, ó, pedido do fornecedor A, B, C, até completar os 15 fornecedores. E a gente ia lá e mandava esse arquivo, essa planilha, né, pro fornecedor no nosso modelo. O que o fornecedor fazia? Fazia no modelo dele e devolvia pra gente nesse modelo dele. Então, a gente tinha o trabalho de fazer para 15 fornecedores bater arquivos. E aí, a gente ia bater nesses arquivos ali, e aí com isso a gente sabia assim, a data desse cliente se manteve, ou a data desse cliente foi alterada, né? O fornecedor, ele está produzindo o que a gente pediu, o que o cliente pediu, ou ele está fazendo alguma coisa equivocada? E ia batendo linha com linha, até chegar, né, da gente atualizar a nossa carteira de pedidos, gerar um relatório, e esse relatório era mandado para a área de negócio, que iria, né, munir o nosso cliente ali da data. E, gente, para a gente pensar nisso, né, a gente se colocando aí no contexto, é igual quando a gente faz uma encomenda pela internet, né? A gente fica lá aguardando aquela data que eles falaram com a gente. Imagina essa data alterando todo dia. A frustração que isso nos gera para a gente, né? Então, assim, isso é a mesma coisa que eu imaginei ali naquele momento. Eu falei assim, nossa, imagina o cliente cada semana ficar recebendo uma data, né? Isso gera até uma falta de confiança, né, na organização. E aí, com esse conhecimento, né, que a gente percebeu, né? E aí eu fui lá e mensurei, sentei do lado pessoal e tudo, que eles gastavam, né, gente, nessa atividade manual, 4 dias na semana, só de ficar mandando arquivo, recebendo, batendo arquivo, atualizando carteira, gerando relatório. Quase não tinha trabalho do conhecimento. Essas pessoas, elas poderiam ter investido tempo em outras coisas, né, que efetivamente precisa da gente pensar. Isso aí é um trabalho muito manual. E 4 dias da semana delas era investido nisso. Além disso também, esse tempo de ficar obtendo informação, né, de vai ao arquivo nosso, a gente pega o arquivo ali do fornecedor, né, e aí, gente, tinha arquivo de fornecedor que era tudo codificado, era número, então a gente tinha que ir lá, tinha tipo uma legenda, o pessoal falava assim, ah, isso significa isso, depois de traduzir, aí ia lá e batia arquivo com o nosso, olha isso, trabalho, era gigantesco. Né? E além disso, tudo que eu estou falando para vocês, ainda depois, quando a gente ia atualizar a nossa carteira de pedidos, a gente ia assim, nossa, essa informação faltou. Fornecedor? Yes, yes, yes. Então, assim, era muito tempo investido nisso. E a gente só conseguia atualizar o nosso cliente uma vez na semana. E essa área de negócio final ficava ligando para a gente. Nossa, mas quanto que o pedido vai ficar pronto? E eu não entendi. Eu falava, mas a gente não manda relatório para eles, né? Por que eles ficam acionando a gente assim? E aí, conversando com eles,
né? Aí o que a gente entendeu? Que na verdade eles precisavam disso duas vezes na semana, porque eles atualizavam o cliente duas vezes na semana, não uma vez só. Com esse entendimento, a gente saiu de um problema ali, né, de não ter integração com fornecedores para a confiabilidade da informação que o nosso cliente estava recebendo. Olha como é que muda o impacto, né? A gente ia fazer integração com o nosso fornecedor, sendo que a gente precisa, na verdade, era manter ali o relacionamento, a satisfação do nosso cliente final. E a gente não existe sem o nosso cliente final, né? Então, com isso, a gente viu que a gente não estava tratando o problema correto. Que, na verdade, o problema correto era a falta de confiabilidade das informações que a gente passava para o nosso cliente. E aí, com isso, a gente foi... E o que a gente pensou, né? Qual que era a nossa hipótese, né? Assim, imaginando num mundo super estável, a gente tinha que começar por algum passo. E aí, o que a gente viu? Que, na verdade, a gente teria que reduzir esse tempo de trabalho manual. Reduzindo esse tempo de trabalho manual, a gente conseguiria atualizar o nosso cliente duas vezes na semana, que era o que ele estava precisando nesse momento, né? E aí, a gente tinha que eliminar esse tanto de handoff, vai arquivo, volta arquivo, depois eu tenho que ligar de novo para obter mais informações. Onde que está o valor nisso, né? Então, a gente foi lá, o que a gente fez? Conversou com os nossos fornecedores. Olha que queen, né? Até aí, a gente não tinha, a gente ficou dado nada. Ligamos para cada fornecedor e falamos assim, olha, é o seguinte, você topa preencher no arquivo que a gente manda? Porque para você é uma localização, mas para a gente, vocês são 15, né? Então, a gente investe muito tempo nisso hoje. Vocês topam? Topamos. Além disso aqui, quando a data for alterada, você avisa para a gente, porque isso ajuda a gente aqui. E a gente fez combinados com eles. Com isso, a gente eliminou esse handoff, né? E além disso, eles toparam padronizar esse momento, esse modelo. Então, com isso, qual que era a hipótese que a gente tinha, né? Que diminuindo esse tempo de validação, né, de 4 para 1 dia, a gente conseguiria atualizar o nosso cliente duas vezes na semana. De que forma? Indo para onde que a gente investia mais tempo, que era nessa validação de arquivos. Se o pedido estava ok, a gente não precisava ficar batendo arquivo ali, né? A gente tinha que focar naquilo que estava com problema. Então, o que a gente fez, gente? A gente começou pequeno, mas eu já vou falar sobre isso, né? E como é que a gente validaria, né? Porque não adianta nada a gente formular uma hipótese sem saber como é que a gente valida. E aí a gente falou assim, não, então a gente vai validar se efetivamente o tempo diminuir de 4 para 1 dia. E aí, com isso, né, o que a gente fez, né? A gente diminuiu o processo todo para 1 dia, realmente, de execução, através desse padrão que a gente combinou com os nossos fornecedores. E nós fizemos um dashboard, gente, no Power BI mesmo. Simples. E aí, com isso, esse dashboard, ela já conseguiu enxergar assim, não, esses pedidos aqui estão certos, então tá ok, eu não preciso alterar a data deles, eu preciso ver esses aqui. E o volume já reduz demais, né? E com isso, a gente conseguiu atender o nosso cliente duas vezes na semana, que era o que ele precisava. Então, gente, a gente passou, né, assim, de um foco na solução, que seria o quê? Integrar ali com o nosso fornecedor, né? Que na época era via API, né? Que eles falaram. Então, assim, o que a gente teria que fazer, né? Ah, quais são os fornecedores, né? Que a gente vai integrar, então? Aonde que a gente vai ver essas informações, né? Assim, como é que a gente vai receber essas informações depois, né? E aí a gente testaria, né? Corrigiria e implantaria. Beleza. Mas com foco no problema, né? A gente foi lá entender o processo e a prioridade. A gente clarificou o problema, né? Onde que ele estava acontecendo. Conversamos com os envolvidos, né? E aí a gente tentou entender ali, né? Qual que era a dor real mesmo. E aí, depois disso, né? A gente foi lá e implantou, né? Claro que a gente foi evoluindo esse produto depois, né, gente? Eu tô falando com vocês, assim, da validação inicial. Mas o primeiro foco, né, o foco ali na solução ia gerar o quê? Uma API entregue. A gente tava lá junto com o fornecedor, beleza. Mas com foco no problema, a gente teve o problema solucionado. A gente tem que ter na nossa cabeça que a solução, ela tá lá na frente. O problema tá no agora. E com o mundo, do jeito que tá mudando sempre, a gente tem que mexer com agora, né? Então, quais foram as lições aprendidas, né? Entender o processo, embasou a tomada de decisão e até por onde a gente começaria. E conversar com quem executa faz toda a diferença. Porque se a gente não tivesse conversado com os envolvidos, a gente não ia entender que, na verdade, o nosso cliente precisava duas vezes na semana. E garantir que o área de negócio entenda a agilidade, né? Fazer as coisas incrementais, né? Então, assim, entregar um pedaço, ter ali, né, o feedback e entregando até que a área de negócio fale assim, não, agora tá beleza, daqui dá para eu andar, né? E ter esses ciclos contínuos de melhoria, né? E aí, como que o time é visto nesse caso, né? Com foco na solução, é um time eficiente, né? Ele faz o que é pedido para ele. Mas com foco no problema, nós somos eficazes, né? A gente faz o que tem que ser feito. E aí, qual que foi o resultado? A gente conseguiu dividir a nossa entrega em três etapas. Na primeira do dashboard, né? A gente conseguiu focar no que realmente importava, que era atender o nosso cliente final. A gente só com o Kikuin
negociando, a gente teve ali uma a gente conseguiu 20 horas liberadas para os funcionários fazerem o trabalho do conhecimento mesmo, né? Porque a validação ficou em um dia só. As informações, elas estavam disponíveis duas vezes na semana e até mesmo os nossos fornecedores, que não estavam envolvidos nesse momento, notaram a melhoria no processo. Depois disso, a gente foi evoluindo, né? A gente fez um sistema ali de gestão da carteira, né? Que aí reduziu, né, demais a manipulação manual de dados. A gente teve uma melhoria de 80% de produtividade e as informações mais confiáveis, né? E por último, a gente deu independência para esse stakeholder final. Nada da gente ficar mandando relatório para ele, não. Ele poderia entrar a qualquer momento ali no nosso processo, que ele estaria totalmente transparente. Com isso, pessoal, quero me deixar aqui disponível, né, para responder as perguntas que vocês já estão mandando no chat aí em breve. Muito obrigada. Tabita, muito obrigado pela sua participação, pela colaboração e compartilhamento da sua experiência, né? Muito interessante ver esse conceito de agilidade, né, aplicado no mapeamento de processo. Continuar. Pessoal, então nós vamos iniciar então a rodada de 15 minutos de perguntas aos palestrantes. As perguntas que estão sendo enviadas via chat, elas estão sendo compiladas pelo time da UBQ, elas estão me direcionando para que eu faça para os palestrantes. Para começar as rodadas, eu vou iniciar com duas perguntas que eu elaborei durante as apresentações da Tabita e da Lucimara, da Geosol, para que a gente possa startar o processo de perguntas, né? Então, utilizando já a apresentação da Tabita, Tabita, eu vou aproveitar, Tabita, se você quiser abrir sua câmera. Isso. Tabita, na sua apresentação, né, você deu muito foco no problema, né? Eu queria te fazer uma pergunta. Como que a gente consegue pensar inicialmente no problema e não na solução? E como isso pode auxiliar no mapeamento de processo que é feito na organização? A questão, Diego, não é nem pensar no problema, e sim em achar qual que é o problema. Porque as pessoas, né, claro, elas estão imersas ali naquele processo, então muitas vezes, sim, elas sabem o que deve ser feito mesmo. Mas a gente tem que pensar assim, essa solução é a mais viável? Qual que foi o problema que aconteceu para que elas chegassem nessa solução? Né? Até porque para a gente não ficar chato também, né? A pessoa chega para a gente, não, você não pode chegar para mim com a solução, não, tem que chegar com um problema, não, não é isso. Não, beleza, mas o que está acontecendo aí com você, né? E aí o que acontece? Quando a gente começa a desenhar, até às vezes a própria pessoa não tem noção de como ela executa o trabalho dela, porque ela está tão ali no automático que quando a gente vai colocar na ordem, dá visibilidade para ela e domínio para a gente. Porque quando a gente mapeia, a gente vê aonde que o problema está acontecendo. Esse problema está acontecendo em uma atividade específica ou está acontecendo em várias atividades? Em várias atividades, quem que são as pessoas impactadas com isso? Mapeando, a gente tem essa visão. E aí, com isso, a gente consegue ver ali aonde que ele está o problema e qual que é o impacto que ele está causando. Interessante demais, Tabita. Obrigado, viu? Lucimara, você pode abrir sua câmera, por favor? E Lucimara, claro. Tudo bem, né? Lucimara, também tem uma pergunta para você. Durante a sua apresentação também, nós vimos a importância da liderança neste processo da Geosol, né? Então, a pergunta que eu te faço, como é uma dificuldade que nós temos nas nossas organizações, é como que a Geosol, ao esse engajamento, é o desafio de mapeamento de processos dentro da Geosol? Perdão, Diego, eu não escutei 100%. Você podia repetir a pergunta? Claro, claro. É porque está muito vinculado à nossa dificuldade ou o desafio de conseguir o engajamento da liderança nos assuntos relacionados a sistemas de gestão, né? Então, eu estou querendo verificar como que a Geosol, ela alcançou o engajamento e o protagonismo da liderança frente ao desafio do mapeamento de processos dentro da Geosol. Eu acho que o grande diferencial aqui é o exemplo que vem da alta direção, né? Porque nós temos aí a alta direção toda que veio da operação também, que tem um conhecimento técnico muito grande e que entende a importância de cada um dos processos. Então, a influência da alta direção nos demais líderes, né? E também o papel da assessoria, do sistema de gestão, em permear sobre essas lideranças, né? Mapeá-los, ver a melhor forma, né? Os gatilhos de cada um para conseguir, né? Que cada um dos líderes abracem a causa, né?
Então, é mais aí uma atividade de formiguinha, né? É conquistando a confiança mesmo de cada líder, de cada diretoria, né? Excelente. Lucimar, dando andamento aos questionamentos que o pessoal no chat fez também, a Ana Cláudia Jaime de Melo Lima, ela perguntou para você, ó. Lucimar, como foi feita a escolha dos processos que vocês decidiram mapear na Geosol? Que acontece? Já existia uma estrutura de setores, né? Então, isso foi consolidar aqueles setores como um processo ou como parte de um processo, que a gente chama de subprocesso. Então, foi mesmo aproveitando ali uma estrutura já existente de setores. Entendi, excelente. Mas se eu não tiver conseguido responder, Ana Cláudia, você pergunta aí de novo. Vou perguntar de novo, viu, Ana Cláudia? Tabita, vou te direcionar agora uma pergunta do Ramon Cleiton Silva. Ah, boa tarde, parabéns pelo evento. Ele pergunta, quais ferramentas ou metodologias vocês utilizam para o mapeamento dos processos? VSM, fluxograma, visagem, MacGami, PDCA, DMAIC, qual é a mais eficaz? Aqui, como ele não relacionou também, desculpa, se é para a Tabita ou para a Lucimar, eu queria que as duas respondessem quais seriam as ferramentas mais aplicáveis dentro do processo, tanto da Localiza quanto da Geosol. Tabita, se puder começar. Então, na verdade, o que eu acredito é que a ferramenta ela vem para apoiar aí a descoberta, né? Então, tem que ver ali qual que é a sua necessidade e o que melhor se aplica àquele caso, né? Acho que todas aí são válidas. No meu caso, eu tenho muito mais familiaridade com Visage, né? Então, é a ferramenta que normalmente eu uso, mas, por exemplo, tem uma ferramenta online também, o Reflo, que super atende também. Normalmente, eu tento usar a linguagem, né, BPMN, mas, assim, sendo bem objetiva com vocês, às vezes é uma bazuca para matar uma formiga, sabe? Se eu vou, por exemplo, numa apresentação gerencial, eu faço igual eu fiz aqui com vocês. Para que eu ia passar, né, no fluxograma BPMN, com linguagem e tudo? Não, eu faço um fluxo de forma que fique mais claro para vocês, né? Que eu atinja o meu objetivo. Então, eu sempre procuro pensar assim, qual que é o objetivo do que eu estou fazendo? O que eu quero alcançar? E aí, sim, eu penso em qual ferramenta que vai me apoiar nisso. Muito bom. E vocês, Lucimara da Geosol, qual metodologia ou ferramenta que vocês utilizaram? Além da tartaruga, né, que estava na apresentação, né? Isso, nós fizemos uma junção aí da metodologia A3, CIPOC, tartaruga, mas a Tabita falou bem, a ferramenta a ser usada, né, e se é que vai ser utilizada uma ferramenta ou criada uma ferramenta, depende muito da necessidade e do tipo de público que a gente precisa atingir, né? Então, assim, o mapeamento de processos anterior aqui, ele estava em um outro formato. A gente tentou fazer algo que alinhasse a linguagem necessária, tanto para a liderança, um gerente, um coordenador, quanto para o sondador lá na frente de serviço. Então, assim, por isso que a gente, às vezes, misturou ali um monte de ferramenta e criou ali uma metodologia própria, né? É justamente para adequar, para abraçar os empregados, né? E não, assim, impor a eles uma ferramenta difícil de entender, entendeu? É basicamente isso mesmo. Cada organização é uma organização, cada processo é um processo, né? A gente tem que verificar o que é mais aderente, né? Exatamente. Às vezes o que funciona numa organização, numa equipe, não funciona na outra, né? Às vezes o que é mais objetivo. Isso. A gente tem uma outra pergunta da Carla Kitsuta, que ela pergunta para as duas também, para a Lucimar e para a Tabita. Como vocês fizeram o ESIS dos processos? Esses processos já são suportados por sistemas de informação ou são ainda com muitas etapas manuais? Quem começa? Eu? Ô, Tabita. Pode começar, Lucimar. Então, vamos lá. Aqui, grande parte dos processos estão dentro de um ERP, né? Dentro de um sistema. Então, assim, apesar de que toda a parte de mapeamento de processo, ela foi feita numa visão, assim, manual mesmo, de chegar, conversar, brainstorm. Então, e aí, a partir disso, nós temos fluxogramas, nós temos mapeadas as atividades daqueles processos e eles entram no ERP, tá? Mas não são todos, não. Tem muita coisa manual também, viu, Carla? E aí, Tabita? Então, eu não sei se eu entendi bem a pergunta, mas eu vou responder aqui como eu... Não, eu até cheguei a ler aqui no entendi. Chat,
Mas aí o que que acontece, né? Hoje a gente tem diversos sistemas lá na área, né? É uma área que, até hoje não, porque a gente já evoluiu bastante, mas na época a gente tinha várias ferramentas, mas esse processo específico que eu peguei, ele era praticamente manual, né? Que foi o que eu mostrei ali para vocês, né? Tinha toda aquela etapa manual lá e no final gerava um relatório no Excel. Então ele era praticamente 100% manual. Tem mais uma pergunta da Melissa Seixas, ela pergunta para a Lucimara. Como vocês fazem para manter a aderência entre as fichas de processos e as práticas e também as instruções do sistema de gestão? Melissa da CEMIG. Tá certo. Oi, Melissa. A Melissa foi apresentadora da última, né? Melissa, se eu entendi bem, o que a gente faz? Para cada uma daquelas fichas, para cada uma daquelas análises de processo, foram gerados, né, uma série de riscos para serem gerenciados, uma série de indicadores para serem medidos mensalmente, quinzenalmente, semanalmente e assim por diante. Então, o que que a gente faz? A gente tem processos de auditoria, inspeção, que ocorrem ali conforme o planejamento anual, e a gente verifica se aquele processo, né, ele está fazendo tudo que está combinado, tudo está escrito nos procedimentos, tudo o passo a passo do sistema, no caso daqueles que têm sistema, através do desempenho daquele processo. Então, a partir do momento que que o desempenho daquele processo começa a cair, a gente tem, a gente já consegue ver que aquele processo não está fluindo da forma que foi planejada. Então, a gente trabalha ali com a liderança justamente para quê? Para que esse rendimento não caia. Se ele não cai, é porque ele tá atendendo ali o que foi planejado, né? Então, são inspeções e rotinas de gestão. Eu não sei se vocês viram na apresentação, eu não falei, tem um quadradinho que fica embaixo, assim, à minha direita aqui, que fala rotina de gestão. Então, cada líder tem aquela rotina onde ele acompanha as atividades do time, da equipe dele, para que, quando chegar no fim de um período, ele conseguir atingir a meta deles. Não sei se eu consegui responder, Melissa. Excelente. Eu vou fazer a última pergunta aqui, pessoal, para a gente seguir dentro do tema, do período do cronograma que nós fizemos. Eu vou fazer a última pergunta da Kátia Lima, que ela pergunta que ela gostaria de saber quais as certificações ambas as empresas possuem. Eu estou entendendo que são certificações que devem ser relacionadas a sistemas de gestão, né, ISO. Aí, se quiser falar, Lucimara, já iniciar. Tá certo. A Geosol, nesse momento, ela não é certificada em nenhum sistema de gestão. Em 2016, a empresa, de forma voluntária, optou por não ter a certificação nem da sistema de gestão da qualidade, segurança e meio ambiente. E aí passamos a ter um sistema de gestão voluntário. Então, assim, os requisitos necessários para o sistema de gestão, eles eram aplicados. Então, só que agora a gente resolveu voltar com a certificação ISO 9001. Agora, no ano de 2021, a gente está em processo de certificação externa da 9001 e aproveitando esse sistema de gestão dos últimos 5 anos, que foi um sistema de gestão voluntário. Ok. Tabita? Então, gente, essa parte aí eu efetivamente não sei responder, viu, em relação às certificações, porque é uma coisa assim que, pelo menos dentro da TI, não é tão visada essa parte, sabe? É muito mais da área de negócio. Então, eu vou procurar saber e responder vocês. Ok. Lembrando que a certificação também, pessoal, é uma consequência, né? Todo o processo, o framework da ISO, ele não coloca uma certificação como objetivo, ele nem menciona, né? É só uma validação externa. Então, todo o processo, a metodologia, a gente pode seguir, né? Ô, pessoal, Diego, só complementar o que você falou. Quando a gente optou por não ter certificação, você pensa assim, é um desafio você fazer um sistema de gestão voluntário. E depois também foi um desafio pegar o sistema de gestão voluntário e só reconhecer ele para que ele fosse certificado. Então, o certificado realmente é só consequência. Excelente. Acho que a gente vai finalizar as perguntas. Eu queria ler só uma contribuição do nosso diretor técnico, que é o Rafael Castilho. Ele colocou que é muito importante também distinguir o que são metodologias utilizadas e quais seriam as ferramentas ou instrumentos aplicados ao apoio à metodologia, né? Tem que ter essa diferenciação, né? Pessoal, acho que começou a chegar algumas perguntas. Acho que para a gente cumprir os horários, a UBQ vai consolidar as perguntas, vai enviar para as participantes.
aí para elas terem ciências, aí também todo mundo já teve acesso aos LinkedIns, aí fica à disposição para entrar em contato, né?